Dando continuidade ao nosso vídeo aqui, a Feira Livre de Canhotinho, vídeo 2, vamos continuar. Fala. É. Bom dia, irmão, bom dia. Olha aí, o pastelzinho, a moda aí, ó. Vem comprar pastel. Olha aqui, ó. Verdura. Olha. Abóbora. Abóbora. Opa! Feira Livre aqui da cidade de Canhotinho. Vamos passar ali na loja de Rio de Preto. Ué. Mercado Municipal de Feijão e Farinha. Ué. Ô Nildo, bom dia. Bom dia, seu Augusto. Tudo bem, né? Ué, uma farinhazinha na moda. Ué. Com certeza, com certeza. Saúde para todo mundo, para toda a minha família, para todos nós, né, filho? Exatamente. Para todos nós. Quem me assistindo também, que deixe saúde para todo mundo, Deus abençoe a todos. Valeu. Tenha um bom dia, Cicinho. Para você também. Ô, Preta. Bom dia, Cicinho. Bom dia, Preta. Tudo bom, meu filho? Muita chuva. Bom dia aí para Lu, né? Da paz, né? Graças bom a Deus. Bom dia, Lu, que Jesus te abençoe nesse dia de sábado. Tudo de bom na tua vida. E aí, tá chovendo muito? Aqui tá chovendo. Olha, diz que lá tá frio, que tá com a beleza lá pra lá. É, te enrola bem, moda pneumonia. Do lado de São Paulo tá muito frio. Fica com Deus, minha filha. Jesus te abençoe. Um bom dia pra você, um bom dia pra você, Cicinho. E tudo de bom. Tamo junto, valeu. Fica com Deus e uma boa vai, feira. Valeu, Nildo. Fica com Deus e uma boa feira aí. Ó, oh, é feijão e farinha. Tempero, sim, de lajeta. Não, não tem isso, não. Não, de jeito nenhum. Nosso Breno já abriu a pastelaria. Oi. Bom dia. Oi, pode gravar esse Toninho aqui, que ele não tá pegando poeira, não. Ele tá bagunçado, não. Tô nem aí. E só tá escutando música. E não, não quer trabalhar. Opa! Opa! Olha a brincadeira aí, rapaz! Olha aí, ó, os carroceiros aí, ó. Chega a viajar com segurança aí. Ô Anderson Breno, meu patrão! Olha o queijo, olha o queijo. Olha o homem do queijo aí, lá de Virajuba. A senhora quer assim, tá lotada assim, a loja. Ô Anderson Breno! Olha. Galera do YouTube, bom dia a todos, pastel R$4, queijo, frango, carne, bicho, três sabores, três queijos, chega pra cá. Se inscreve, deixa o like. Eu pensei que você ia pros Estados Unidos naquele vídeo. Ah, pô, muito tem gente perguntando, né? Eu digo, eu pensava que tu tava vindo pra São Paulo, passear. Um monte de gente perguntando. Tu foi levar alguém lá, foi? Foi, fui levar a minha esposa. Sua esposa viajou, foi? Não, o filho dela. Dela, eu a esposa do filho dela. Eu ainda disse até a Priscila, pra mim antes estava viajando. Aí eu postei o povo no direct. Boa viagem, irmão Breno, boa viagem. É, eu pensava que você ia viajar mesmo. Pensar que esse é o treino, quem sabe, né, Cici? É na hora de Deus, né? É. Tudo é na hora do Pai, né? É. Mas obrigado aí, galera, pela consideração. Obrigado, Cici, pela consideração. Valeu, valeu, valeu. Se inscreve, deixa o like. Valeu, tamo junto, meu irmão. Olha, Cicinho. Fica com Deus, Deus fica abençoe Deus, e uma boa feira. Obrigado. Olha. Tá bom. Graças a Deus. Vou reclamar de quê? Tô andando, tô enxergando.
Levantei, vou reclamar de quê? É motivo de agradecer muito a Deus que estou desse jeito. Vou reclamar de quê? Da vida? De nada. Me levantei já, estou andando. Estou enxergando. O resto a gente corre atrás. É motivo de gratidão. Olha aí, ó. Alho, tempero, colorau, olha. Vem pra loja, vem pra loja. Marinha. Oxe, essa não é Marinha, não. São tudo parecidas, né? São tudo parecidas. Essa não é Marinha, não. Professora. Opa, meu. Bom dia, professora. Tudo bem, né? Graças a Deus. Oi, tchau. Ô, comandante. O senhor tá bem? Maravilhoso, ótimo. Olha aí o comandante. Primeiro, o comandante tá por aqui, esperando. Na promoção hoje. Promoção é R$3. Tá R$3 o pacote da verdura aí, ó. Sai por dois no dinheiro, viu? Olha, dois por cinco, ó. Na promoção, ó. Promoções. Valeu. Oi, Cida. Tudo bem, né? A Cida de Valdemar, ó. É, isso mesmo. Cida de Valeu, Nita. Valeu. Fica com Deus. Olha. Ô delegado, olha. R$2. Olha. E aí, doutor? Pacotão aí, os pacotes. Olha. Tá vendo aí? R$2. Levando 5, mas só paga 10. Olha, 5 por 10. Desenrolado, gostei da proposta. Ô Rogério, tá cortando o que aí, ó, a melancia? Olha. O baiano botou a usina pra moer logo cedo hoje. Cortando a abóbora, olha. Foi a boa aqui, olha pra aqui a qualidade. Só o outro. Na barraca de Rogério. Ei, manda um alô hoje especial para o sargento. Ah, hoje um alô aí muito especial. Para o sargento. Meu guerreiro, meu herói, né? Exatamente. O sargento Silas. Me dandou. O moral de Canhotim região. Me dandou. E mãe, a coisa linda. Chama ela coisa linda. É, coisa linda. É, coisa linda. É, coisa linda. Mãe, que nesse, filho. Aproveite. Aproveita quanto tem. É verdade. E aquele filho que não dá valor à mãe, tenha cuidado. Aproveita quanto tem, porque se ela partir, vai fazer muita falta. É verdade. Olha, fica com Deus, Deus abençoe. Filma aí, meu amor. Não pode deixar de filmar, meu amor. Né? É, ô Galega, a loja de Rogério tá recheada hoje. E ainda falta macaxeira descascada. E tudo tem, aí, vai descascar a macaxeira. Valeu, Rogério. É, Galega, de pé de mula. Olha aí, ó, pé de moleque, ó. Olha, tapioca, beiju, ó. E a mulher da goma ali, peneirando. Ele é apaixonado. Ô, baiano! Olha a usina aí, ó. Olha a usina aí, a usina. Ei, cadê a camisa do Flamengo, hein? A camisa do Flamengo. Tem que usar 24 horas. Valeu, meu filho. Ué. Pega pra logo. Olha, essa nota de R$200 aí é de quem que tá no chão? Meu é que não é, olha o homem procurando ali. Olha aí, tem uma nota de R$200 aí no chão, de quem é? É meu. A pois pega. Cadê o José? Olha, tá no chão. Cadê o José? Ô, Val, pega aí, João, não é teu não. Daí, é Zé. Nota de R$200 no chão e ninguém quer, olha. Isso aqui é o lugar, é canhotinho. Canhotinho, eu tirei a pulseira agora há pouco. Exatamente, valeu. Mas não é assim na rua, não vai dar medo. Aê, Nelsinho. Boa de rua. Olha. É. Tá vendo? Topado. Cadê a patroa? Tá arrumando as coisas que chegou ontem. Ô, patroa. Tudo bem, olha aí, ó. Chegou novidade aí, Raquel. Muita novidade. Olha aí, ó. Camisa do Santa Cruz aí, ó, Bolão Santa Cruz. Tem um cabo lá em São Paulo que ele é daqui. O nome dele é Bolão Santa Cruz, olha pra aí, ó. Olha que brusa. Olha que coisa linda, ó. Tem uma irmã minha também é doente, viu? Pelo Santa Cruz. Quem trabalha com qualidade é Val Esporte. Olha aí.
as qualidades. Olha o tecido da blusa. Vem comprar uma camisa para levar para São Paulo. De 50 conto essa, viu? Olha, na promoção, ó, R$50. E tem as normal de 35, viu? Olha aí, tá vendo? Essa e é aí, sim. Dona Raquel? Tudo bem, né? Tá trabalhando a bichinha. Quem trabalha, Deus ajuda, né, Val? Com certeza, meu filho. Deus é e aí, meu filho, diga mais alguma coisa pro povo. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus Cristo, viu? E o caba lá de São Paulo, como é o nome dele? É, ele mandou um abraço pra você, Júnior Frazão. E Frazão, é Júnior, eu lembro de Frazão. O Frazão, a irmã dele, viu? Mandou um abraço pra você, pra Cicinho. Pode entrar, meu filho, na loja. A loja tá aberta, as portas estão abertas aí, 24 o horas. O homem aqui não vende, não dá de graça não, Cicinho, ele vende. Com certeza. Não, só quem dá de graça é Deus. Exatamente. Só. Não cobra não é verdade. Nada. Nada. Não, e a gente tá dando agradecimento. E todo tem dia muito... manda um bom dia, todo dia. Tem irmão de... pertinho, vizinho, que mal fala com a pessoa. É. E às vezes um de longe, lógico. Rio de Janeiro. Exatamente, exatamente. Eu não digo, a gente não agradece do jeito que ele pede, né? Exatamente. Porque se fosse para agradecer do jeito que ele pedia, a gente não vivia no mundo que a gente vive hoje, né? Olha, assim, só novidade. Olha, só novidade. Cada camisa bonita mosquiteiro aí. Tem bastante, viu, senhor? Chegou mosquiteiro também, gente. Mosquiteiro, todas as cores. Aqui em Canhotinho ele trabalha em frente à Casa Lotérica. É, mandar um abraço para Giovanni do tecido. Logo eu passo lá na loja dele para eu tomar um cafezinho mais ele lá. Tem não. A do Náutico chegou, pessoal. Bora chegou gastar. Chegou a camisa do Náutico também. É tantas blusas que eu não sei onde colocar, assim, graças a Deus. Graças a Deus, que a loja tá recheada. Graças a Deus, que o lojão tá cheio. É. Tá recheado. Sim, tem mosquiteiro daquele que mata a muriçoca, viu? É, não. É verdade. É verdade. Olha os mosquiteiros. Vamos filmar os mosquiteiros. Olha ali, ó. Os mosquiteiros eram de 50, agora tá por quanto? Olha. De 50 por 40. Olha, de 50 por 40. Baixou, baixou. Ô, gente, fica com Deus. Deus abençoe vocês. Vou subir por aqui pra encerrar. Amém, Val. Essa é a Feira Livre aqui da cidade de Canhotinho. Através do nosso canal. Vem pra Feira Livre aqui, ó. Olha ali, ó. Ô Felipe, olha a boca de fogão aí, ó. Aí, meu João. Deixa eu ver aqui o negócio. Vende só as tampas, né? Vende. Vai mandar fazer umas. Eu vou em casa mais tarde, eu vou já leva certinho, trazer, né? Que é duas igual, duas bom. Menor e duas. Olha aqui. Na hora. E parece que é dessas pretas de lá, ó. Olha, parece que é desse modelo. Vou entregar um pra ver. Mas eu vou trazer, que eu vou em casa ainda. Aí talvez é de freguinha. Tá de quanto essas tampinhas? Bem, gente, vou finalizar esse vídeo por aqui. Quem gostou, deixa o like, compartilha com a gente, se inscreve lá no canal e estamos aqui, ó, na Feira Livre de Canhotinho.